Fica quietinha aí, fica, ô dinossauro. Aqui, tu dá sorte que eu não sou a mulher de botar pra correr. Que eu sou uma mulher de botar pra correr, tu já não morava mais aqui, meu amor. Agora, que te era vivo, tu já tinha corrido essa dia da cruz aqui, ó. Ele tinha gritado três puta que pariu, vai-te a merda, tu já tinha corrido aqui até Bangu. Olha aqui, ô Terezinha, você não vem pra cima dele que nem esse trator que você vê, não, que você vai assustar o cara, hein? Nossa, coisa horrorosa, né? Coisa horrorosa esse vocabulário seu. Ô, Valdô, vem cá, deixa eu te perguntar uma coisa. Mas o que tu tá tramando aí? Como é que tu vai conseguir passaporte, sair daqui? Como é que faz isso? É, a interesseira, né? A interesseira lá, Jaqueline, lá, interesseira lá, interesseira. Ô, bicho interesseira, né? Fofoqueira interesseira, coisa feia, mexendo na conversa dos outros. Comadre, cadê que tu não faz aquele pé de porco quiabo? Aqui, ó, chega d'água na boca. É, cala a boca, não vem querer dar dica aqui, não, que se dica fosse boa, tu, você não tava sentada aí fudida, bêbada, tosca, decadente, cheia de coisa em cima, cheia de penduricalho, ridícula, colorida, ó, ó. Gente, chega! Ih, errei, peraí. Não fica dando dica, né, conselho, não, que se conselho seu fosse bom, você não tava fudida aí, sentada, bêbada, fudida, horrorosa, ridícula, cheia de 300 relógios, pra que esse 300 relógios no braço? E o relógio pra mim, o relógio pra falar com o tizinho, o relógio pessoal do Morro do Serol. Eu sou a mulher que ando no tempo, meu amor, ando no tempo. Entendi. Ai, ai. Gostou do vídeo? Quer rir ainda mais? Então clica nesse botão e se inscreve no canal. Aí você vai ficar sabendo sempre que entrar vídeo novo comigo, com o Paulo Gustavo, com a Samantha Schmutz, com esse elenco todo maravilhoso do Multishow e do Vai Que Cola. Agora, quer uma dica? Assiste esse vídeo aqui, ó. E esse aqui de baixo também. E esse aqui, e esse, e esse, e esse. E todos os vídeos, se joga, vem!